Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje vai ser uma faxina rápida aqui em casa. Eu vou mostrar tudo para vocês esse vídeo. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa o like, ativa o sininho para receber notificação. Sai vídeo de segunda a sexta-feira às 19 horas da noite. E me sigam também lá no Instagram, Daniela Fogaça. O link tá aqui na descrição do vídeo, lá do meu Instagram, tá bom? Então é só clicar nele que vai ser direcionado direto pro meu link lá. Então, pessoal, vamos começar logo essa faxina. Vocês viram que eu já arrumei a nossa cama. Já fiz a cama posta, já tá bonitinha. Agora, bora faxinar os outros cômodos da casa. É uma faxina bem rápida que eu vou fazer hoje e vou mostrar tudo pra vocês. Vou começar a limpar aqui o banheiro já. Vou colocar um pouquinho do Vincolor em gel aqui. E hoje eu vou usar esse Veja multiuso, ó. É assim. Também vou aplicar aqui por cima da torneira. E vou esfregar agora essa pia para ver se ela fica mais branquinha. E desencarta um pouco, peguei uma buchinha de banheiro mesmo. E bora esfregar pra limpar bem, porque tá bem sujo. Essa pia, ela acaba manchando muito. Principalmente, eu acabei deixando a chapinha aqui e acabou manchando também. Errado, né? Porque é muito quente pra ela. Então, só coloquei o Vinclore em gel. E coloquei esse multiuso, ó, o sabão tudo é do multiuso, ó. Vou limpar bem. Ver se sai toda a sujeira daqui. Thank you.
Pessoal, agora nós vamos começar a limpar aqui, então. A cozinha não tá tão suja, ó. Tem só limpar ali, tirar o copo. Esse aqui já colocamos, pra quem não viu o vídeo, teve vídeo aqui que eu mostrei que foi comprado esse aqui. E ele é bem, é de jasmim e é bem cheirosinho, gente. Muito, muito bom. Daí eu peguei a mesma cestinha que tava lá e eu vou usar esse verde aqui, ó, pra limpar a bancada, o cooktop aqui em cima, desinfetar tudo em cima da bancada. Vou mostrar tudo pra vocês. Pessoal, agora eu vou limpar, organizar aqui. Tá só meu notebook, o sofá aqui pra dar uma organizada nele. Tá bagunçadinho, né? E eu vou tirar um pó daqui com um paninho e veja. O Mauro tava com essa latinha com o meu batata... Essa batata aqui, Pringles, acho que é que fala. E deixou ali. Eu vou passar um paninho aqui também. Aqui no vaso de flor, tirar esse pó daqui da TV, colocar essas coisas aqui, trazer essa plaquinha que é uma caneta que eu sempre preciso e nunca tenho, quase a caneta, não acho. Então eu vou limpar aqui, mas primeiro eu vou balançar todas as almofadas aqui, porque já vai levantar uma poeira, que se eu limpar aqui e depois entrar aqui, vai ir a poeira tudo de volta, então vai dar na mesma. Então eu vou tirar meu notebook daqui, tá subindo o vídeo pro canal hoje, né? Então, por isso que eu tava aqui antes de começar a gravar o vídeo, eu tava editando e subindo o vídeo pro canal. Vou pegar aqui e vou... Ah, eu bato às vezes quando eu não limpo, que vocês veem com os paninhos, eu faço com esse paninho, só tiro assim as ferpas que ficou em cima pra limpar. Só o que eu faço. Eu faço assim na casa, no sofá inteiro. Gente, meu cabelo hoje tá onduladinho, sei como vocês viram. Ó. Eu só sequei ele com a escova secadora e peguei e fiz um coque, dormi com um coque. E quando eu soltei ele ficou assim, eu deixei. Não passei chapinha, nada. Ó, levanta bastante pó. Então, por isso que eu faço isso antes de limpar. Porque senão vai encher de volta. Mesma coisa. Tirar aqui de trás também. Que fica com pó.
aqui, organizei o sofá. Vou tirar a... Peguei essa vassoura mesmo, que eu vou tirar umas telinhas que tem aqui em cima. Que forma, né, gente, com a de aranha. Tirei então as teias da aranha, agora eu vou dar uma limpadinha aqui pra tirar esse pó que tá aqui. Pessoal, agora eu vou tentar limpar esse guarda-roupa, mas ele é bem difícil de deixar ele nítido. Como eu falei pra vocês, é um ACM, então eu vou dar uma limpada aqui porque ele tá meio manchadinho de dedo e vamos acompanhando aí. Tentei tirar, pessoal, mas não saiu tão bem. Mas ficou assim, ó. Esse ACM, gente, a marca dele não foi muito boa. É, ele mancha demais, ele já veio bem manchado. Não fica tão nítido, né? Como a outra marca que tem, que ele fica melhor. Mas tá bom, ó. Pessoal, terminei de limpar o chão, já limpei toda a casa. Suei um pouquinho, gente. Deixa eu mostrar como que tá agora. A cozinha ficou super limpinha. Limpei tudo. Pensa com ti que tá cheirando esse aqui. Gente, é um cheiro muito doce. Bem doce. Então, ó, já tá tudo limpinho aqui. Pra cá também. Aqui a sala toda organizada, ó. Sofá. Ali que tirei pó. Tirei pó também do vaso de flor, né? Então, já tá tudo limpinho aqui. O banheiro também, ó, tudo organizadinho. O quarto também tá limpinho, ó. Tava, né, bem desorganizado, mas tá tudo limpinho, ó. Chão limpinho, cheirosinho. E é isso, pessoal, tudo limpinho, feita a faxina em casa. Então, pessoal, tá tudo limpinho, espero que vocês tenham gostado. Essa faxina super rápida que foi feita aqui em casa, mas já deu um up diferente aqui em casa. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa o like, ativa o sininho pra receber notificação. Sai vídeo de segunda a sexta-feira, às 19 horas da noite. E me sigam também lá no Instagram, Daniele Fogaça. Então, beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!